At you through the glass, don't know how much time has passed. Oh God, it feels like forever. No one ever tells you that forever feels like home, sitting all alone inside your head. How do you feel? That is the question. But I forget you don't expect an easy answer. O vídeo de hoje é sobre a FT-009, uma lanchinha bem bacana que eu acabei de adquirir ela. Achei uma lancha bem interessante para quem está iniciando no hobby do nautimodelismo. É uma lancha barata, paguei cerca de R$400 nela. Ela é bem potente, na caixa diz que ela chega a atingir até 35 km/h e realmente ela anda bem rápido na água. O design dela é bem bonito. A cor também, achei bem interessante esse verde fosforescente. Ela vem com esse aerofóliozinho aqui que facilita na hora de pegar ela para jogar na água. Ela tem um tamanho também bem agradável, bem bonita mesmo. O sisteminha dela então de propulsão e leme. Então, e ela vem com esses dois, com essa capa de proteção, que é a primeira capa de enfeite, e a segunda que realmente protege ela contra a infiltração da água. Ela é bem completinha, ela vem com uma borrachinha aqui para evitar que entre água no sistema da lancha. Então, para quem está começando no hobby, eu achei ela bem interessante. Ela vem com um servo aqui que cuida do leme e um motor que, se eu não me engano, é um 370 ou 380 escovado. Rápida, também vou botar uns vídeos dela andando na água. Achei bem interessante a cor dela, a potência realmente é bem surpreendente. O tempo de brincadeira é cerca de 10 a 12 minutos.